close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on chegamos na praia, Jenny e Fina estão amando. Teodoro também. Tá feliz? Olha, mãe. Sim, ela tá desbravando tudo. Come here! Yay! Come here! Come here, Jenny! Uhul! Jenny molhou os pés. E tu, Pina, vem! Aqui na ilha tem muitas dessas águas vivas transparentes, elas são chamadas de águas vivas da lua, mas elas são inofensivas, não fazem mal pra ninguém. Mas confesso que dá um medinho assim, nadar e ver elas na nossa frente. Olá! Olá! O Teodoro tá gravando. Então, gente, eu vou mergulhar agora para verificar que a âncora pegou. Então, vamos lá. Tudo bem. Bem segurado. Acho que eu vou soltar um pouco mais corda. E daí... Pronto. Todo mundo tomou banho, né? É. E agora o Teodoro tá pintando. O que que tu tá pintando? Tô pintando aqui. O que que é, meu amor? Verde. Verde. It's a green color. Uhum. It's a paint blue. Isso é o fundo do oceano? Sim. Dois motoristas. Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Tá calor, né, filho? Chegou um ventinho agora. Olha só, aqui na marina tem essas grelhas pra fazer um churrasquinho. Jenny e Pina estão aqui passeando. Hein, Jenny? O que que tu tá fazendo? Estamos oficialmente fazendo nossa própria água. Eu tirei do teste que sai ali fora para testar. Eu joguei para o tanque que testou suficiente para colocar nos tanques. Então, essa coisa faz 6,7, quase 7 galões de água por hora. E aí, o que, que tu achou? Fazendo nossa própria água. Como é que tá? Ela tá potável já? Sim. Ela, teste. Sim, eu, várias vezes. Então, tá em torno de 250. Já botou pra encher o tanque? Aham. As nossas preocupações de agora são incrivelmente diferentes da nossa vida antes do sailing tá louco. Mas sim, elas existem. Estamos aprendendo ainda essa vida de morar num barco autossustentável.
onde precisamos produzir a nossa própria água e energia. Praticamente vivemos na nossa própria cidade, uma cidade minúscula, flutuante e independente, chamada Taloco e localizada no meio do mar. Bom dia, gente! Hoje é o dia que vamos sair de Bimini. A gente vai fazer uma viagem mais ou menos de 12 horas para chegar numa ilha que é no meio do caminho, quer dizer, não é bem no meio do caminho, é um pouco mais perto de Nassau, que é onde a gente vai buscar o meu irmão e a minha cunhada. Então a gente vai viajar um pouquinho hoje, vai parar para passar a noite e depois a gente vai continuar a viagem. A gente ainda não decidiu se a gente vai sair de lá amanhã ou se a gente vai esperar alguns dias, porque eles só chegam quinta-feira que vem, então falta uma semana, hoje é quinta. E a gente tem tempo para chegar lá, então talvez a gente fique alguns dias para conhecer essa ilha que a gente vai parar. E ao mesmo tempo a gente tem que esperar eles chegarem, a gente não pode conhecer nada antes que eles cheguem. Sabe, sei lá, a gente tá meio travado assim nessa questão, mas como falta uma semana ainda, né, temos que fazer o tempo passar. Hoje o tempo tá super colaborando, vão ter ventos mais ou menos de 10 milhas por hora, que é uns 20 km por hora, e a gente vai pra uma ilha que a gente vai conseguir velejar, então ainda bem. Não vai chover e as ondas vão ser em torno de meio pé, um pé, então vai ser onda bem pequenininha assim. Vai ser muito bom pra viajar hoje, a gente sempre cuida o tempo e fica observando, né, pra ver o melhor dia pra gente sair. Então, amanhã também é um dia bom, a gente poderia sair da ilha aí pra lançar. Mas se a gente não sair amanhã, a gente vai ter que esperar alguns dias, porque no fim de semana tá marcando chuva e o vento vai parar, assim. O vento vai diminuir de 10 milhas pra 1 milha. Então não tem como planejar, né, gente? O vento tem uma milha. Sinto saudade desse lugar que foi minha casa por uma semana. E tu? Tem sido super legal, super tranquilo, bem linda, as pessoas são bem legais, tipo, bem acolhedor, ajudava em tudo, são pessoas bem legais. Bom dia, meu amor! Bom dia! Que coisa mais fofa vocês! Oi, gente! Era pra estarmos viajando, né, longe já, mas estamos aqui. A gente ancorou nesse lugar que é muito lindo, a gente sempre vem naquela praia ali. A gente ancorou bem na frente, agora vai ser bem facinho e ali, vamos chegar ali em 30 segundos. E o que aconteceu, gente? Nós estávamos desde as 8 horas prontos para sair e tinha uma correnteza muito forte que nos puxava para o lado que não podia nos puxar. Então estava sendo bem difícil. O senhor que trabalha na marina, senhor não, um rapaz, um cara novo, estava ajudando o Benjamin. Eu tava manobrando aqui, eles estavam puxando as cordas e os dois não estavam conseguindo aguentar o peso do barco por causa da correnteza que tava puxando muito. Muito forte. É, então... Sim, ele ficou acabado, né, amor? Tentando puxar e não conseguiram. E daí a gente pensou, não, vamos esperar, ver se muda a correnteza, esperar o vento, ver se diminui um pouco, porque não adianta querer forçar as coisas e acabar acontecendo um problema, né? Então a gente ficou ali esperando, a gente conseguiu sair, era 11 da manhã. A gente teve uma ideia de colocar a corda no outro deck, puxar e puxando. E daí eu e ele, a gente conseguiu tirar a maioria do barco. E daí o cara da marina chegou, que tinha saído. E daí ele nos ajudou no finalzinho ali, né, amor? Mas, enfim, conseguimos sair. E agora a gente tá aqui ancorado. Ficou tarde, sabe, pra viajar. E... O Benjamin falou que tem bastante coral pra lá, bastante pedras, né? Então, viajar de noite pra lá fica meio complicado. A gente nunca foi, né? Então, a gente quer fazer essa viagem de dia. A gente quer sair cedinho, 7, 8 da manhã, que vai demorar umas 12 horas pra chegar. Então, a gente chega lá antes de anoitecer. Então, vamos sair amanhã, que esse lugar tá nos prendendo aqui. Acho que eles gostaram muito da gente, os peixes. É uma tema. Que chega num lugar e custa pra sair. Fica difícil sair. Isso é uma das coisas, eu não quero mais ficar em marina. Tudo bem que tem que ficar na marina quando chega num país pra fazer a imigração. Mas no outro dia eu tô saindo, gente. Porque ficar em marina é uma coisa que prende. Prende, porque precisa de um monte de coisa. E pra sair, uma função. Tem que estar o vento assim, correnteza daquele jeito. E não é assim, ah, eu vou sair hoje e sai. Que nem...
que nem a gente tá ancorado aqui, se a gente quiser sair agora, a gente sai, não tem nada nos impedindo. Mas na marina, é um processo. Tem que esperar a correnteza, tem que esperar o mar alto. Porque aqui nas Bahamas... Peraí. E aí, o acabado aqui. Então, gente, a coisa é, tem que esperar, tipo, correnteza, porque se o mar tá subindo, de acordo com o lugar da marina, pode ser melhor se o mar tá subindo ou pior, e daí tem as correntezas. E nas Bahamas aqui, a maior parte, tipo, em volta das ilhas, não é muito fundo, é tipo 10 metros no máximo. E normalmente é entre 5 e 10, então não é uma coisa muito fundo. Então tem que ficar cuidando bastante a altura do mar e essas coisas. Mas com paciência, tava paciente, né? Mais ou menos. Conseguimos sair. E eu dei um jeito doido, mas funcionou uma beleza. Não posso mentir, não posso dizer que não. Então, gente, agora vamos descer o ringue aqui, porque o Benjamin esqueceu o celular dele lá na marina. Tava passando os vídeos lá e esqueceu. Então, estamos cozinhando aqui, o fogão ele balança para deixar as coisas reto. Então quando o barco balança, ele vai balançando. O que vamos fazer? Estrogonofe de lagosta. Salada de macarrão. Aham. Arroz. Tem congelado já. Somos espertos. Tu que é, que tu ideia. Deveria ter congelado o resto, tudo. Tudo bem. Não tá tão ruim. Ai, mas... O problema é que o vento tá vindo daqui e daí ele tá balançando assim, ó. Então tá bem difícil aí embaixo. A gente ancorou num lugar bem ruinzinho, gente. Balançava muito. Mas essa parte a gente vai contar pra vocês daqui um pouquinho. Bom dia! Começamos cedo, saímos umas 6h45, mas até arrumar tudo e agora é 7h08 da manhã. Temos um grande dia de viagem. Atualmente está dizendo que vamos chegar em torno das 10h30 da noite. Eu quero tentar chegar antes que o sol se põe, então vamos tentar dar uma aceleradinha, mas estamos indo. Gabriel e Teodoro estão deitados ainda. Tem esse cruzeiro que está estacionado ali esperando. Esse barco, esse navio, ele estava fazendo grandes voltas a noite inteira, porque acho que saiu de Miami ou Fort Lauderdale, algum lugar na Flórida, e daí eles fizeram uma grande volta a noite inteira, tipo, pro norte, pro sul, pro norte, para eventualmente chegar aqui, porque indo direto ia demorar quase nada, algumas horas, mas eles tinham que demorar um pouco mais, então demoraram. Olha esse nascer do sol lindo! E o cruzeiro gigante ali tá indo de ré para estacionar. Música.
Então, gente, estávamos no caminho, né? E daí a gente viu esse barco um pouco para nossa esquerda. E daí a gente está aproximando mais. Ele está meio afundado. Então, eu só estou passando um pouco perto, não quero passar demais. Não sei porque eles afundaram. Só para verificar que não tem ninguém ali, que eles foram resgatados já, sei lá, nunca sabe. Mas tá estranho. Tá cheio de pássaro em volta. Não sei se tem alguém ali. Me segura seu coco! A gente conseguiu chegar perto e olhar com binóculos e não tem ninguém lá. É um barco que tá afundado já há algum tempo, né, amor? Tá todo sujo, assim, dá pra ver que faz um tempão que ele tá afundado ali. Então, ainda bem, né, que não tem ninguém. Imagina, seria muito doido. Aqui é bem rasinho, gente, é tipo 20 pés. O barco afundou, então a parte de trás tá afundado, mas a parte de frente tá fora da água ainda. Então, a gente olhou só pra verificar, mas o Benjamin abriu o coco pra mim, olha só. Uma delícia, né? Não dá com cara de quem acha muito bom. Olha só, gente, agora tem um navio de cruzeiro ali. E pelo jeito ele vai passar na nossa frente. Então o Benjamin tava dormindo, eu chamei ele pra ver como que a gente faz, né? Porque pelo jeito, não sei se ele tá parado ou se ele tá vindo pra cá e nós estamos indo assim. Gostando da viagem? Será que nós vamos? Vamos. Billy Jenny dormindo. E a gente vai chegar lá perto das 6 da tarde. Então falta umas 5 horas. Chegou a hora da boia. Vamos comer hambúrguerzinho, né? Sim. Coisas fáceis e rápidas. Mas aqui embaixo tá bem bom, viu? É, não tá ruim. Não tava lutando. Tá. Quando a gente tava parado, tava horrível. Como é que tá a comida? Tá muito bom. Gostou a carne? Então tá. Tu viu esses barcos bem grandes ali? Tem um pra lá e tem um pra lá. Que legal, né? Come bastante, tá? Pra ficar forte? Ah, pegou os binóculos. Tá procurando piratas? Coisa mais fofa esse guri. Olha só, gente, estão bem pertinho dele. Esse cruzeiro gigante. Bem lindo, mas não sei o que ele tá fazendo parado ali. Né? Isso aí não parece. O que tu achou do barco grande ali? Tu achou bonito? Então, estamos chegando. Gabriele tá dormindo. Eu e Teodoro. Gabriele acordou. Eu e Teodoro estamos de plantão. E Jenny e Pina tá deitada com a Gabriele. Falta 13 milhas. Para não chegar, então a gente está quase chegando. Não dá para ver terra ainda. Mas tá por aí. E um grande círculo, então começa para lá e ele vai aqui, aqui, aqui. Então é bem protegida as ilhas. Aqui o Benjamin estava explicando que alguns cruzeiros oferecem a opção de ir para uma ilha privada. Então, as empresas de cruzeiro compraram essas ilhas e as pessoas podem ter a ilha só para elas. Uhul! Terra vista! Depois de 12 horas! Uhul! Terra vista! Conseguimos mais um lugar! Foi tranquilo, né? Super tranquilo. Estamos chegando! Viu lá a terra?
lá. Estamos chegando. Look, little sailor. What are we doing? Are you sailing? You're such a good sailor. What? You're a good driver. You drive the boat a lot, huh? It's your favorite. Então, chegamos. Estamos levando os cachorros a passear. Pina tá ali. Jenny tá correndo a mil. Nosso barco tá lá. A lua saindo. Ai, tá muito calminho aqui. Coisa boa. Acho que hoje a gente dorme bem. Noite passada, gente, foi uma aventura. Porque... Sério. Mas o barco não tá nem mexendo hoje. Tá tipo... um lago aqui. Por milhas. Esse aqui é uma praia deserta. É tipo uma prainha deserta. Não tem nada. A única coisa é aquele barco ali de alguém que... que pode estar ali faz anos e anos e anos e anos. Tem bastante mosquito só. Se bota a luz, os mosquitos pioram. É? Então tá. Olha só quem é que tá pescando. Teodoro, tu vai pegar um peixe bem grandão? Hora de passear, né? Vamos passear. Esse colete é meio grande pra Pina. Nossa senhora. E esse barulho, gente, é do water maker, tá fazendo água ali. E daí a água salgada ele tira pra fora, filtra várias vezes e vira água potável. Faz um barulhinho. Let's go. Vamos passear. Teodoro já tá pronto. Vamos botar teu colete. Onde é que tá seu colete, rapazinho? Onde tá? E aí, gente? E aí? Descobrimos essa ilhazinha secreta aqui. Bem bom, tem sombra. Tem uma florestinha ali atrás. Tem uma praia melhor que a outra. Essa praia é bem boa. Que a gente traz os cachorros passear aqui. Elas estão gostando. Teodoro tá tomando banho. E a gente tá aqui embaixo da sombra. É bem bonito aqui. Tem pedra. Deixa eu mostrar pra vocês. Mami! Oi, amor. Tu quer entrar na água? Vai lá. A mãe tá mostrando pro pessoal aqui nossa praia secreta. Daí aqui tem uma florestinha assim, Floresta das Bahamas. Sabe aqueles filmes quando eles chegam numa ilha perdida e aí eles entram na floresta pra tentar achar algo pra comer? Exatamente. E aqui é a praia, olha só, tem pedras. Bem calminha aqui. Que linda essa água. Tá bem quentinha também. E aqui é cheio de alga, porque nesse lado da ilha é tudo alga. Do outro lado, a água é azul. Desse lado é verde. Que legal! Só descansando o povo. Né? Que vida. Vida difícil. Enquanto nós estamos aqui nessa ilha perdida, a ilha dos cruzeiros é ali. Dois cruzeiros gigantes e aí as ilhas privadas e mais um saindo. Que loucura. Olha quem decidiu nadar. Jenny. Estava jogando pedras e ela foi atrás. Pegou mais um. Esse parece grande. Puxa. Puxa. Eita. É bem grande mesmo. Acho que é o maior de todos. Aham. Barbaridade. Peixe tão pronto. Não tão pronto. Não, elas estão parecendo comida agora. Né? Agora vamos fritar
no ovo e farinha. Tô fazendo empanado. E vamos comer. E aí, pescador? Como é que tá o peixe? Muito bom. É bom? Tá bom? Eva! Benjamin quis confirmar em inglês também que o peixe estava realmente bom. Huh? Yeah. Is it good? Yeah. I got a fish, a real big one. A real big one? Yeah. Now you're eating it. Yeah. Good job. Let me put some black sauce. This one. Some black sauce? Yeah. Okay. This is for tea. Sushi. That's for sushi? Yeah. All right. Bom dia. Bom dia. Nossa senhora, acabamos de levantar. Tivemos uma noite muito boa porque o barco não balançou. Olha, por mais que tá tendo um pouco mais vento, a gente tá de frente pro vento. Não sei, aquele outro lugar foi horrível. Sério, aqui. É um outro lugar que a gente ancorou, nossa senhora. Tava muito ruim. Mas aqui tá perfeito. Nem parece que estamos num barco. Não mexe nada, nada, nada. Muito bom. E tá marcando chuva. Teve uma tempestade de raios noite passada. Passava, tipo, bem longe da gente. Mas não choveu. Foi só os raios. Tipo, dava pra ver os raios. Um show de raios. Mas não chegou a chover aqui. Foi legal. E hoje tava marcando chuva. Mas não tá chovendo, então. E agora não apareceu. Ainda não, mas pode ver, tá um pouco escuro pra lá. Lavei a louça, gente, aí fui lavar roupa e acabou a água. Então a gente tá fazendo mais água. Daí demora alguns minutos, porque primeiro tem que... Como é que é? Filtrar, né? Bastante. Pra depois botar no tanque. Aí a gente fica fazendo teste aqui pra ver se já tá potável. Estamos tirando as cortinas pequenas para fazer todas iguais, né?